Guto. Calma, calma. Nas costas, hein? Na culpa. Vai,
14, não os atacadores! Olha! Está dois zeros. Ó, Diogo! Bora, Gabriel! Gabriel, ganha! Artur! Boa, vai, outra! Vai! Linda! Boa! Vai, Diogo! Ah, vai! Vai, vai, vai! Chega, chega! Vai, chega! Vai, chega! Vai, chega! Vai, boa! Bora, Henrique! Vamos! É tua, é tua! Vai, Henrique! Bora! É? Bora! Vai essa bola, Gabriel! Bora. É isso, cara! Isso! Bora! Força aí! Isso! Joga-se limpo. Não há cá. Chega de usar. Os gajos ganham o jogo. Não há cá. Tira, boa. Vai, Gabriel, ganha. Chuta. Boa, bora, ganha. Vai, vai. Ele está a buscar assim. Isso, Gabriel! Ganha, ganha! Ganha a bola! Isso, volta! Isso! Bora! Bora! Isso! Eita, Gabriel! Bora, Petit! Bora! Ah, boa! Vamos lá, rapaz! Ganha! Venha, Jesus! Isso! Vamos lá no meio, Petit! Calma, João! Isso! Estamos a pedir ao treinador de dois. É um grande prazer para mim, agora é o mais novo. Mais quando é que eu ganho o corpo? Vai,
Tempo.
Ganha a bola! Costa.
religioso. Olha, Pedro, lá para dentro! Com força! Faca poeira! E a entrada é isso, Rodrigo? Aí, aí! Aí! Outra! Vai! Outra! Olha aí, Rodrigo, olha aí! Bora, Tiago! Bora, tudo! Isso! Bate bem, Miguel, bate forte! Não.
Vai fazer em canal. Hã? Aqui para o câmera, não é? Canal. É no YouTube. Thank you.
Vai.
Acredita que vais marcar. Vai! Vai, Rio! Vai, Real! Vai, Luísa, Liberino!
César, oh Pesenho! Vai ser de bicicleta, hein? Vai, Pesenho! Bora, Carola! É Cusita! Viva! Ligaste duas vezes para mim, não falaste? Arthur!
Tanya! Sai, sai! Cabrita sabe da cruz e entregar às 1 quarto às 8 da noite. Entregar em Pedro, o Pedro era a volta para cima, o Pedro era a volta para cima, o Pedro era a volta para cima, o Pedro era a volta para cima.